Gabriel Molina Sub-13 da Churupita. Não tem técnica nenhuma pra pescar. Filha da puta, fica. Olha só o que ele pega, ó. O que você pegou até agora, outro? Isso não é nem peixe. O que você pegou até agora? Hã? O que você pegou até agora? Vai, 9 dourado, 3 jaú. Olha o japonês pinobando eu ali, ó. Ó o japonês pegou também, ó. Vou mostrar o exemplar. Filma. Olha o tamanho, mostra o tamanho do peixe. Não, vai me ferrar essa pá. Caralho. Escapou? Sentei, ele foi pinobar eu lá. É um exemplar, é um belo do exemplar do pescador, vai lá. ó. Cadê, Gabriel? Vai arrebentar a boca dele? Arranca logo, porque tá arrebenta com tudo. Vai estar, né? Mede o alicate lá dentro e... Ó, só. Mostrando ali com as meninas que tem dó de peixe. Ó. Cara, eu tenho uma pinça hemostática ali no meu. Vai ver a pinça mostrar. Que é isso? Peraí, ó. Ah, já tá bem aqui então, Rosé. Cala a boca do peixe. Cadê a boca do peixe? Fica olhando a boca do peixinho, ó. A linguinha dele, na verdade. Não, vive mais, vive sim. Arranca a língua logo. Olha só. O bem maior vai morrer com isso. Ó, que isso. Opa, quebrou um anzol. Ah, é um anzol. Pega. Um anzol. Como é que faz? Aí, Gabriel. Mostra o peixe. Deixa eu pesar aqui. Quantos quilos deu? Pera aí. Vamos, olha na medida. Olha aqui, né? Põe a medida aí. Deu... Caramba, 5 quilos, bicho. Porra. Não vive mais. Isso é grande, hein?